menor já tão fortão. É, e as meninas rebolando até o chão. É brabo e tá pronto pra soltar. O que geral já tá querendo escutar? O que geral já tá querendo escutar? Fortão, é, e as meninas rebolando até o chão. É brabo e tá pronto pra soltar. O que geral já tá querendo escutar? O que geral já tá querendo escutar?